Cover!
Thank you.
trabalha a bola mais rápido, a coisa fica melhor. O trabalho é mais rápido. É um dois. Ninguém fica segurando o tempo a bola. Vamos, arriba, arriba! Yes! É meio! Ei! Vamos lá nessa bola, Pablo! Tá chegando, meu amigo! Fábio, a bola vindo de lá recua mais. A bola vindo de lá recua só um pouquinho mais. E o Marquinhos tá com dois aqui toda hora. Me chama! Top, top! Job, Tepper! Yes! Thank you.
tu no primeiro, tu encostado nele e o Marquinhos fazendo a cobertura em ti. Porque o Marquinhos tem mais velocidade. Edu, empurra o time, a tua linha, coordena a tua linha. Sai! Come on, step up! That's you guys, come on! Hey, Sabi, keep an eye on two. Make sure you talk with following two. Vamos, Diego, no te dejes, Diego, vamos. Ahí, pegado. Stafford, don't press too hard because you're leaving that gap right there. Hey, vamos sentar aqui atrás, hein? Hey, Rodrigo. Corre na uno! Salga, salga! That's you, Sabi. That's you. Johnny. Go, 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 go. Rodrigo. Go, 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 go. Pressure, pressure. Yeah, hey, hey, hey. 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 Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, esquerda, esquerda. Tempo. William, William, William. Come on, Dan, you have to fight those. Johnny, Johnny, Johnny. Go. Más atrás que va larga. Más atrás. Ahí, ahí. Vamos, vamos, vamos. Vamos, vamos, que está cansado. Vamos. Ei, ei, é ali. É ali, Edu. Estamos esperando. Ei, hey, ei, hey, Nico. Rápido, ale. Wait, Johnny, wait. Watch the rebound, Johnny, the rebound. One, free, que está free. Go, go,
drop, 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 drop. Vamos, Johnny, let's go. Vamos, Vinicius. Johnny. Hey, go, go. Vem, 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 vem. Sobe um pouquinho. Abre-te, Josué. Vai, Rodrigo. Pode ali. Vamos a ganar eso, ganamos, ganamos. Tenta manter a qualidade. Toque, toque. Vai lá. Vamos,
E diz pra
eles assim, ó, pra eles ficarem malucos, tá vendo? A intenção dele é a bola pra esquerda, os laterais é que vocês trabalham mais. Vocês, né? Três abrem, passam mais, fazem mais. Go, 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 sup, sup! Scanny! Marquinhos! Marquinhos! Daniel! Back to the
se cayera. A ponta aqui, ó. Olha o 10 aqui, ó. Vai, Ana. Vai, Brian, vamos. Bota de lado, isso aí. Ya está. Eso. Gracias.
Calma, calma, calma. Vamos. Atenção, Leão! Caralho! Vamos, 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 v
Vai, gente! Pues ponte ahí, yo te digo a 35, ¿qué más? ¿Cómo es?